Olá, amigos. Estamos aqui com outro podcast da comunidade do Elite Dangerous Brasil. Estamos aqui com o Commander Constantino. Dá um alô, Constantino. Fala aí, galera. Sejam bem-vindos aí. Estamos aqui com o Ice também. Fala aí. Talbone. Talbone é nosso novo membro. Boa noite. E aí, hoje, estamos todos muito... como é que se diz, excitados com a nova notícia, com o novo beta, né, com o novo beta do Power Play, e esse vai ser o foco do nosso podcast. E para falar agora, vamos ver, qual é a coisa que a gente tem que começar agora, vamos falar sobre as novidades do 1.3, que é o novo update do Elite Dangerous, chamado Power Play. E vamos falar das novidades, o que tá de novo no 1.3 agora? Quem que pode começar a falar pra gente? Nossa, tem muita coisa, né? Muito fix, né? Muita correção pra começo de conversa. Muito detalhe que as pessoas não veem, né, Wise? Tá muito mais otimizado o jogo, muito mais leve... Foi o maior pacote que os caras fizeram, né? DLC Free, né? Que os caras lançaram aí. Vale para registro que até hoje, desde o lançamento do Elite, desde antes do lançamento até, quando tava no Alpha, no Beta, esse é o maior changelog que eles postaram, a maior lista de mudanças que eles postaram junto com a atualização. Essa é a maior de todas até agora. Tem aí mecânicas da mineração, né? Tem o Power Play, duas naves novas, né? Fala aí, Ice. Eles tomando esse update de Power Play, mas a realidade mesmo é que o Power Play é apenas uma das mudanças que estão vindo aí com 1.3, né? Que é esse update. Tem, como o Constantino falou, mudanças na mineração, com relação a como você minera, a quantidade do que você minera, minérios novos, tem mudanças de combate, algumas armas novas que vão aparecer aí, tem mudanças na velocidade do armadura de todas as naves, todas elas foram modificadas, tiveram seus valores modificados, mais que missões, o sistema de missões foi bastante retrabalhado. E o próprio Power Play em si, né? Ele por si só já carrega, assim, tanta coisa que os caras fizeram um manual de 9 páginas, entendeu? Para as pessoas entenderem. Eu não sei se eles vão fazer um vídeo explicando, mas tem um manual lá para quem quiser, 9 páginas. 9 páginas de manual, né? De update. Bom, como todo update da Frontier, né? Tem um nome. Né, que eles chamam, né? O primeiro 1.1 foi o Community Goals, 1.2 foi o Wings, e agora a gente tem o 1.3, que é o Power Play. Mas com esse Power Play veio uma caralhada, muita mudança, e que foram essas que a gente apontou agora. Tirando todas essas, a gente tem mais duas naves, né? A gente pode falar um pouco. E uma das mudanças preferidas que eu gostei foi o fato que agora você, em vez de você ir para só uma, só um ponto, você pode, na verdade, você pode ir para o seu mapa e escolher uma estação e pular exatamente para aquela. Eu achei muito legal isso. Ah, isso aí. Essa mecânica aí era precisa, né? Era precisa de ter. Era necessário. Nossa. Com certeza, cara. Apesar de que, na minha opinião, essa mecânica quebra um pouco em relação ao lore, porque nos jogos anteriores era explicado na lore que as naves, elas, quando pousavam num... Pousavam não, quando elas chegavam no sistema, elas iam em direção ao corpo de maior massa, né? E essa era uma explicação para o fato de a gente poder só ir para um ponto naquele sistema. Mas eu tenho certeza que a Frontier vai chegar com uma explicação convincente para essa mudança. A questão é o seguinte, você não pode pular direto. De qualquer forma, você vai cair no corpo de maior massa, só que ele já vai estar selecionado o local que você quer ir. Ele só vai dinamizar
a parte que você tem que toda hora ficar apertando o navigation para procurar naquela imensidão de coisas no navigation a estação que você quer pular, sacou? Tá certo. Sim. É assim que ficou. Mas... Temos aí também legal um novo sistema de bounty. O sistema de bounty foi totalmente reformulado, totalmente mudado, né? Agora a gente tem aí um espaço de uma semana aproximadamente. O bounty sumir de você, né? Você não tem mais o bounty com uma facção maior, né? Que seria o Império, a Aliança e a Federação. Você tem apenas o bounty com as facções menores. E tem sistema de multa agora e tudo mais. É um negócio que também é um sistema um pouquinho complicado para você chegar e entender assim, mas... Basicamente, quem é pirata vai ficar marcado pirata durante um tempo. Não vai ter mais aquela brincadeira do cara chegar, te matar, ir na base e pagar a conta de 6 mil e depois sair como se nada tivesse acontecido. É marcado, né? Isso aí, foi do caramba, né? Isso aí, cara, pra mim vai mudar muito o jogo. Vai parar essa rueiragem, esses ruê internacional aí, que fica matando o nego à torta direita sem um propósito, entendeu? Eles cortaram um pouco essa parte do PVP aí, porque agora se o cara quer matar os outros, ele vai ter que ser punido, entendeu? Então, olha só, na verdade, essa história do PVP, parece que não, mas assim, superficialmente, parece que eles nerfaram e tal, mas na verdade foi estimulada. A partir do momento que você entra em um dos poderes, que é o tal do Power Play, se você se enfia no território do inimigo, você é tido como inimigo. O cara pode chegar e te matar... Nada vai acontecer com ele, não vai nem ganhar bounty, entendeu? O que eu digo é o seguinte, aquele negócio de você ficar matando o nego e nada te acontecer porque você vai lá e paga uma multa de 6 mil cruzeiro e aí você tá limpo, entendeu? Agora, se você atacar um cara, você vai ficar aí 24 horas o Wanted, né? Alguma coisa desse tipo, ou 7 dias. Ainda tá um pouco... Tá um pouco mal explicado essa história aí, porque também eu não testei, não matei nenhum sem vergonha, né? Pra saber como que fica, entendeu? Mas essa questão aí de atacar e piratear agora vai ter fundamento. Não vai ser mais aquilo lá, eu paguei a multa e acabou, entendeu? Eu vou continuar a minha vida assim, normal. Pelo que eu testei aqui no beta, é bastante coisa local, assim, entendeu? Não é mais uma coisa tão global, por exemplo... Eu fiz uma besteira aqui no beta em um sistema, entendeu? Eu pirateei um cara que eu precisava fazer uma missão. Eu fiquei procurado naquele sistema, mas eu fui pro sistema do lado e já não tava mais procurado. O que acontece? O bounty agora é com a facção menor. Então, como ela não domina mais muita coisa, eu não tive muito problema, entendeu? A não ser que o cara vá lá e se alguém te escanear, aí realmente o bicho... Agora, isso também é mais interessante porque antes não era tão... interessante a pessoa ter um Key Warrant Scanner, porque às vezes era até meio que chato você ter que ir no sistema, não sei aonde, para poder buscar a recompensa do cara que você matou com o Key Warrant. Agora eu acho que isso estimula um pouco, porque de qualquer maneira o cara pode ter recompensa no sistema do lado, então você é bom ter. Interessante. Bom, tem muitas coisas, né? Bom, a gente falou do sistema de bounty, tem o novo sistema de mineração. Vocês acham que a gente pode falar um pouquinho dessa nova mineração, desses drones que a gente tem agora? Os drones? Eles mudaram bastante coisa, eles adicionaram uma facilidade que era necessária, porque antes você precisava pegar manualmente cada pedrinha que você quebrava dos asteroides e era meio chato e ficava sendo meio que... Agora ficou mais fácil. Agora você lança o drone e ele coleta todas as pedrinhas que você quebrou até que a capacidade dele se esgote e aí ele volta e ele se autodestrói. É um gasto, mas também vale a pena. Na verdade ele não só coleta o minério, né? Se um cara ejetar uma carga dele ao seu lado, seus drones automaticamente param de coletar os seus minérios e vai coletar a carga do cara, que você fica com carga roubada. E se alguma polícia te escanear, amigão,
Você tá no aço, entendeu? Então, assim, eu acho que tem alguns... Mas será que isso não é um bug? Não, eu acho que o que eles têm que fazer é o seguinte, é eles alterarem essa parte pra fazer um filtro do que os Limpet vai pegar, entendeu? Que eles vão pegar então, no espaço. Mas pelas mensagens no fórum que o Michael, que é um dos desenvolvedores mais ativos no fórum, ele falou bastante a respeito desses drones e no tópico no qual ele falou a primeira vez a respeito deles. E segundo ele, nesses tópicos, ele falou a respeito disso, disse que o drone ele iria coletar aquilo que você estava mirando. Então, eu não sei se essa mecânica foi mudada ou se é que isso é um bug. Ah, eu tenho um vídeo depois que eu deixo aí pra galera ver, que eu tava fazendo uma mineração com a Anaconda e apareceu umas cargas ali, ele parou de pegar meus minérios e foi pegar a carga roubada dos outros, entendeu? Isso aí. Talvez isso seja um bug. Acabou de lançar, a gente tá testando beta, né? A questão foi, nesse último lançamento deles, que é esse terceiro deles, esse último terceiro update, né, que a gente recebeu, foi uma quantidade de fixes e de mudanças no gameplay do jogo, foi tremenda. E muita coisa a gente vai ter que testar, né? A gente vai, não só a gente que teve a oportunidade de testar a beta, mas também na próxima terça-feira, provavelmente vai estar aí para todo mundo ver. E aí, provavelmente na próxima semana, mais uma semana, a gente vai ter uma ideia melhor. Todas essas mudanças na mecânica do jogo. Até porque a mecânica do Power Play, a interação entre eles e tudo mais, funciona em ciclos, né? Que eles chamam de uma semana. Então, para algumas coisas que teoricamente funcionam, a gente vê elas na África funcionando, vai levar umas 3 semanas, 4 semanas, pra gente ver algum resultado da ação dos jogadores, realmente. Principalmente com relação às naves novas, às armas novas aí que vão aparecer. Então, eu acho que vai ter, eles vão polir bastante coisa nesse Power Play dessas novas mecânicas, que é o caso da mineração, eles vão ter que polir, né? E eles vão polir também alguns ganhos também do Power Play, né? Isso aí tá sendo discutido no fórum, o pessoal tá reclamando lá, tá chorando, né, Sato? O pessoal ali tá meio bravo, a comunidade tá meio irritada com as coisas que estão acontecendo, entendeu? Talvez até porque o pessoal não tá tendo tempo de... jogador é assim mesmo, a gente conhece, a gente é jogador e eles não têm muita paciência de testar, né? Então, o negócio vai sair, talvez a gente não tá entendendo, talvez eles não estão entendendo bem a visão do design atrás do Power Play. Mas vamos ver, a gente tem que testar, né? Não dá para saber como é que vai ser pra a gente testar completamente, né? E falando em Power Play, né? A gente tá falando do Power Play, o que que é o Power Play? Né? A gente falou de todas as mudanças do jogo, mas a grande mudança do gameplay do Elite Dangerous é esse Power Play. Dá pra gente falar um pouquinho do Power Play? Eu não tô muito ligado ao Power Play, eu fiz mais os negócios da mecânica e tudo mais do jogo. Eu acho que o S aí é o cara que mais pode falar sobre o Power Play mesmo. Eu há pouco tempo publiquei um vídeo que de repente deixar à disposição aí, a gente vai botar no canal dele, né? Mas basicamente pode falar que assim, existem agora personalidades, cara, rosto, mas no jogo são personalidades que têm uma certa influência ao longo dos sistemas, tá certo? Basicamente, essas personalidades, devido ao seu grau de influência, estão sendo chamadas de peres. Então, por exemplo, a gente tem lá o senador Perico, que é o senador Patrols. Ele agora é um poder e ele funciona como se fosse uma facção, né? Ele tem a sua área de influência, suas características, ele tem a forma de expandir a sua influência ao longo do sistema. Mas e poder interage com o outro, né? Cada um com seu pensamento. Tem poder que é pros piratas, por exemplo, né? Que favorece a pirataria. Tem poder
que favorece a parte da exploração. Junto com esses poderes tem os benefícios trazidos por eles, né? Na zona dominada por alguém que favorece a exploração, o cara, por exemplo, tem até, se não me engano, 30% de 30 ou 40, não sei, por cento de bônus na exploração ali, assim, entendeu? É um negócio bem profundo, que demora bastante a explicar. É basicamente isso. Sem contar que o manual, né, do Power Play é um negócio monstruoso, né? É uma bíblia de 9 páginas. Meu Deus. É, cara, o manual do jogo é brabo. Eu achei É, meio mas aí é bravata. uma coisa que eu sentindo aqui assim, ó, eu jogando aqui e tudo mais, eu li primeiro o manual e depois eu joguei, né? É, eu descobri coisa no jogo que não tinha muito bem explicado no manual, entendeu? Então é uma coisa que assim, pessoal, eu acho que vai pegando ao longo do tempo. É meio complicado porque tem pô, uma nova unidade, o do Command Capital, que pô, você olha ele assim, você nem entende o que isso quer dizer. Mas é uma coisa que realmente, quando você for jogando, você vai percebendo. Novamente, eles botaram como se fosse uma nova aba com missões, então, pro próprio poder, entendeu? E é aquilo, né? Se você não quiser explicar, não quiser pensar nisso, você pode simplesmente não fazer parte. Você não tá nem aí. Você segue sua vida fazendo o que você sempre fez, mas você só tem que prestar atenção que os sistemas mudam de acordo com quem está no poder, né? Aí você se adapta, né? Se envolver, por exemplo. Então, quer dizer, em outras palavras, se um poder toma conta de um sistema, que, por exemplo, uma mercadoria era ilegal, se uma outra facção toma conta e não era legal, pode ser que esteja problema, tipo, muda, né? Como é que É, é as muda coisas? tudo. É, É tudo assim, porque depende, é um exemplo. logicamente, do cara, né? É, depende, logicamente, do poder. Se o poder, por exemplo, ele. Ah, não, proíbe narcótico. E antes poderia ter narcótico. Proíbe, não pode mais narcótico, já era. Entendeu? Under Vai attack. mudar a economia local. É, muda a produção, muda tudo, cara. Muda tudo. Então, tem aquela a forma mais rápida do pessoal entender a influência que cada poder, cada personalidade dessas vai ter é dar uma lida depois nos caráteres de cada um deles, que em inglês eles estão usando a palavra ethos. E cada um deles tem um caráter diferente, tem um comportamento diferente em relação às suas decisões, né? Então tem aqueles que são mais voltados para a guerra e todas as decisões deles são voltadas para combate. E então quando eles dominam o sistema, tudo que é voltado para combate no sistema deles tem bônus. Quem declara ser aliado desse poder ganha bônus para combate. Então é tudo voltado assim para a ética de cada líder desses. Então tem líderes que são mais para combate, tem líderes que são mais para comércio e assim por diante. Cada um deles tem as suas preferências, né? Então isso é uma coisa bastante importante até para quem quer jogar de uma maneira ou de outra. Isso dá uma guiada melhor para o pessoal que fica um pouco perdido na imensidão das possibilidades que esse jogo oferece, né? E novas armas, né? Novos perks, né? Novas coisas que Uma você pode coisa. adquirir, né? Uma coisinha que assim, acho que vai ficar meio confusa aqui é o seguinte. A gente já tem as facções maiores. Por exemplo, digamos, eu tenho um sistema que esse sistema é da Federação, certo? É, e esse tal do Senador Patrols é do Império. Ele domina aquelas redondezas ali. Aquela área ainda é da Federação, tá certo? Mas é como se ele tivesse um pouco de influência também num sistema que pertence à federação, tá entendendo? Aí que é uma doideira, assim, tipo, mesmo aquele sistema adotado por a federação, o Patrols tem a influência dele assim. Então, às vezes, você vai estar passando num sistema que seria da federação, mas ele vai estar sobre as regras desse Patrols, por exemplo, entendeu? É uma doideira agora. É, Níveis e cara, camadas de inserimento. eu acho que ficou um pouco confuso. Não sei se vocês acham isso, porque assim, a gente tem um rank, né? O rank de
por classe, que é por combatente, explorador e mercador, né? Talvez a gente vai ter um rank certamente de mineração, não sei se isso vai acontecer ou não, porque na parte de estatística, Eu acho que mineração não, ela é uma coisa separada do mercado, tá? é. O que eu tinha lido ia contar junto com o mercado, É, ia que eu contar junto com o acho. comércio. Então eu acho que a mineração está em segundo plano mesmo, dentro do Elite Dangerous, tá? Não é um negócio que talvez eles fizeram toda essa mudança aí só por fazer mesmo, entendeu? E eu acho que está complicado entre o rank de facções, tá, entendeu? E agora o rank do Power Play, sabe? E essas três coisas juntas não vão se bicar, entendeu? Então eu acho que no futuro isso aí vai ficar complicado. Talvez eles vão fazer uma correção nessa parte de standing, porque vocês não acham que tá complicado? Tá complicado. Tem um rank só para um negócio, um rank só entre facções e agora um rank só para o Power Play. Então quer dizer, ainda eu vou continuar sendo amigo de federação, aliado de federação e de um monte de coisa, certo? Só que tem um porém. O cara que tem rank, parece que o que eu ouvi falar é o seguinte. O cara que tem ranking com uma determinada facção, né? Se ele deixar de fazer missões por muito tempo aquela facção, ele começa a cair o rank. Vocês estão ligados disso, né? Isso é para facções maiores, é assim. Então, isso aí Vai ter vai isso mesmo? acontecer. Isso aí eu não sabia Vai não. acontecer isso. Ah, então isso é E bom, pô. Isso é bom. não, então, isso. Só que assim, o que eu falo para vocês? Eles vão lançar o Power Play. Mas eles não explicaram toda a mecânica do jogo, do Power Play, com as mecânicas que já estão funcionando dentro do jogo. Entendeu? Interação, né? Eles não fizeram, eles simplesmente jogaram e ó, vocês se viram aí. Então você tem que procurar bastante saber o que está acontecendo, se vai ocorrer isso mesmo. O que eu li em Reddit, essas coisas, é que se você, por exemplo, agora eu não sei falar, mas se você, por exemplo, tem um rank master com o Império e você não faz mais missões com o Império, você vai decair nesse rank? Entendeu? Segundo o que eu li, é assim que vai funcionar mesmo. É, então. Mas eu acho, essa é uma opinião minha, certo? Eu acho isso uma boa escolha por parte Não, da também franquia, acho, também acho. porque o pessoal tava exploitando demais, É, tava demais, sendo demais amigo de a todo mundo, questão né? É. disso. As naves exclusivas de cada facção são isso, exclusivas. Então, não adianta de nada uma facção ter uma nave exclusiva se você consegue se aliar a várias facções ao mesmo tempo e pegar todas as naves exclusivas, elas deixam de ser exclusivas, entende? O que eu estou querendo Sim. passar. É, o Todos cara, os por exemplo, players, tá tem um todas as. federal chip, ele vai continuar na federação pelo resto da vida dele, se ele quer continuar com uma federal chip. Porque, por exemplo, ele tem uma Essa é a federal ideia. chip. Só que aí bate num outro detalhe que a gente não parou para pensar. Vão dizer que eu tenho, antes do Power Play, amizade com todas as facções. Então eu tenho a Imperial Courier, Imperial Clipper e tenho a Federal Dropship, ok? Beleza. Vão dizer que eu abaixei do meu rank de Ensign para Warrant Officer, por exemplo, certo? Aí eu morro com a minha Federal Dropship. Eu vou pagar o seguro dela, ou esse seguro eu não vou poder ter mais porque eu não tenho mais o meu rank de Ensign. Então, o que eu penso, eu não tenho certeza, certo? Mas eu imagino que isso, a partir do momento que isso, mesmo que não esteja implementado dessa maneira, a partir do momento que o pessoal perceber, se não estiver implementado dessa maneira, o pessoal vai reportar como bug. E quando isso acontecer, eu tenho certeza também que a Frontier vai endereçar isso e vai corrigir, certo? Vai fazer funcionar da maneira que é pra ser. É uma opinião minha que eu do pelo que eu já vi a forma da Frontier agir. Eu acho que vai acontecer isso. É, vamos ver o que que vai rolar, né? Agora, para vocês, eu acho que para mim, eu testei o beta um pouquinho,
mas para mim, em termos de otimização, ficou muito melhor. O que vocês acharam? É assim, o que eu consegui testar aqui, eu confesso que para mim eu não senti tanta mudança assim. É porque eu fiz mais coisas ligadas realmente ao Power Play mesmo. Fiquei testando as missõezinhas aqui e tudo mais. Então eu não forcei tanto assim, tipo, uma zona de combate, sei lá, com milhares de pessoas. Eu fiquei realmente só no solo testando algumas coisas, entendeu? Mas não consegui notar muita mudança. É, eu acho que teve uma mudança significativa na engine de física do jogo. Eu falei com o Ice sobre isso. Ele achou que não teve nenhuma mudança. Eu falo o seguinte. Hoje eu estou sentindo que as naves, a gente está sentindo mais a inércia delas dentro desse beta 1.03. Eles disseram que mudaram a característica de várias naves, né? E eu acho que eles mudaram também essa física aí do espacial. Por quê? No Power Play, quando eu faço combate em asteroide, quando tem muito objeto do seu lado, você percebe como a sua nave ela se comporta, né? Em base da física, junto com a inércia e tudo mais. Antigamente era muito mais fácil, cara. Hoje eu percebi que a nave, você sente mais a inércia. Parece que você está com meio assist off desligado. Estão entendendo? A nave ela está saindo mais de lado. Ela tá bem diferente. Eu percebi isso. Aliás, eu tô fazendo um vídeo com duas naves para a galera perceber no mesmo extraction site. Viradas dentro de uma atmosfera, quando você entra dentro de uma estação, né? Dentro da estação ela tem uma atmosfera, né? Então tem uma atmosfera e tem gravidade. A forma que a sua nave trabalha quando você entra dentro de uma estação é completamente diferente quando você está no espaço. Não sei se vocês já perceberam isso. Quando você entra em muita velocidade, a inércia toma conta da sua nave. Não importa o que você faz, cara, com ela parece que você está numa estrada chuvosa que o seu carro acoplanou, sacou? Não tem o que você fazer que ele vai andar sozinho. Isso acontece. E agora tá pior ainda, né? Eu não sei se vocês perceberam, mas eu vou dar mais algumas testadas, gravar alguns vídeos para poder mostrar isso aí. Nossa. Vamos esperar dar uma comparada para ver qual que é a diferença também. Para mim, eu percebi que mudou bastante. A otimização para mim ficou bem melhor. Eu perdi aquela parede daquelas travadinhas que eu tinha antes. Nesse beta. Vamos ver no lançamento na terça-feira. Na verdade, essas travadinhas eu confesso que eu também senti que deu uma boa melhorada. Agora, quando você abre o jogo, ele parece que carrega os shaders. Faz um carregamento, demora um pouco mais pra você abrir o jogo, mas parece que ele já carrega alguma coisa que não evita que você fique travando depois. Uhum. Deu uma mudada, né? Agora. Falar isso. Desculpa. Só algumas críticas aqui, por exemplo. No Power Play, uma coisa que eu achei meio estranha assim: tudo que você faz, a facção, pro poder, no caso, né? Você não é recompensado em forma de dinheiro, entendeu? Tudo que eu fiz aqui, nada eu ganhei CR. A única coisa que você ganha é mérito. Justamente pra você evoluir dentro da facção, favorecer ele e tudo mais. Uma crítica que eu vi também que o pessoal falou na internet. Mérito. Que é um estímulo, né? Dinheirinho chegando ali e tal. Interessante. É uma das coisas, né? Tem muita coisa da mecânica do jogo que tá sendo criticada, que eu particularmente acredito que foi uma escolha que eles tiveram que fazer devido ao instância, né, que o jogo era baseado. Mas vamos ver, vamos tentar acreditar para ver o que eles estão por trás, né, desse design que eles estão querendo, que eles vão lançar na próxima terça-feira, né? Vamos ver. A gente acha que é terça, né? Pode acontecer. A gente acha que é terça, tem muita coisa, tem muita conversa rolando nas comunidades. O fato de você não receber dinheiro, o fato da mineração não ser muito fácil.
o fato que você não tem uma interação positiva com as outras com os outros poderes. Mas tirando os fatos negativos, tem muita coisa positiva também, né? O fato que se você está trabalhando para um poder e vai para uma outra para um outro sistema que é contra, se está hostil. Então, tem umas certas coisas que são legais, né? É, cara, eu acho assim. O jogo tá caminhando muito para aquele trabalho mecânico, né? Que eu sempre reclamo para vocês. Tudo é muito mecânico. A parte da mineração me frustrou demais, cara. Entendeu? Me frustrou porque não é todo mundo que joga em grupo, tá? Não é todo mundo que tem a possibilidade de jogar numa comunidade que a gente tem, como o Elite Dangerous Brasil, que a gente tem um TS com um monte de gente. Então, se você quiser jogar junto com alguém, você tem. Sempre tem alguém online para jogar com você, né? Isso é um fato. Tem muita gente que joga o Elite Dangerous, joga sozinho, solo. E cara, para você minerar solo nesse jogo, velho, com essas mecânicas, você fica louco, velho. Ninguém, cara, quer ficar 4, 5 horas trabalhando num jogo onde você tem que olhar o seu drone. Olhar o drone que vai não sei o que, que vai coletar, olhar para quem tá te atacando, abrir o outro painel para ver se a refinaria tá cheia ou não. Cara, é um negócio multitarefa que não precisava ter. Então, mas o pessoal, eu acompanho bastante o pessoal do Reddit. Eles, assim, a grande maioria do pessoal tá muito feliz com o resultado das mudanças na mineração. O pessoal tá um pouquinho frustrado com o Power Play realmente, porque algumas coisas não saíram como esperado. Mas isso, assim, não é nada que não possa ser corrigido depois, né? Mas em relação à mineração, pelo que eu tô vendo, eu tô gostando, e o pessoal que eu vejo assim tá gostando também, porque antes era muito, muito tedioso, tá muito melhor, porque antes você tinha que capturar todas as suas pedrinhas, todos os seus minérios manualmente com o cargo scoop. Você tinha que Então não era qualquer nave que você tinha condição de fazer. Agora até T9 ela pode, se você quitar ela direitinho, você pode com a T9 fazer mineração, entendeu? Antes isso não era possível. Então, assim, o pessoal tá gostando bastante, assim. Eu pelo que eu tô vendo, eu não tenho acesso ao beta, mas eu tô vendo, tô gostando, entendeu? Realmente tá facilitando a vida de quem gosta de jogar como minerador, assim. Minha opinião é que tá muito melhor. É, uma coisa que eu achei legal que é o seguinte, cara. Você pode pegar, por exemplo, esses drones aí de captura de carga, você pode usar na pirataria, cara. Tipo, não é só pra minerar, entendeu? Eu acho que agora a vida do pirata, é assim, apesar desse negócio do bounty e tudo mais, eu acho que tá muito mais fácil. Sinceramente, tá muito boa a vida de pirata. Inclusive tem De uma repente mudança aí bem eu. pequena que a gente esqueceu de falar. Agora no mapa a pessoa pode achar os sistemas que tem em Black Market. É direto no Galaxy Map. Não precisa entrar. Direto, antes mostrava no System Map, entendeu? Então tiveram muitas outras mudanças dentro desse pacote do Power Play, né? Que foram muitos insuios fixes e o caralho, quatro de coisa aí, né? Coisas que até o pessoal não vai nem perceber, mas, por exemplo, quando você entrava numa estação do cano, né? E você apertava para abrir o Land Gear, e mesmo assim ela avisava: Land Gear not deploy, sabe? Hoje ela não tem mais, na hora que você aperta ela nem dá mais aquele aviso do caralho lá, entendeu? Pra encher seu saco. Além que agora você doca mais rápido quando você É. tá usando o docking computer. Ainda o Dock Alizinho. Computer tá um pouco bugado, tá? Eu testei ele no beta. Eu fui ali no banheiro, na hora que eu voltei, minha nave tava a 200, 300 km da estação, entendeu? Mas vale salientar também que todo o algoritmo do Docking Computer foi reescrito do zero, né, para essa atualização. Então, vamos dar uma colher de chá. Na verdade, o Dock Computer ele tá legal. Ele nunca deu muito problema pra mim.
O que ele deu muito problema pra mim foi no beta mesmo, sabe? Mas na parte, assim, de otimização, o jogo tá muito bom. Tem, cara, a gente tem que parabenizar os caras pelas coisas boas que eles fizeram, né? E eu acho que vai ser muita coisa polida ainda. Tem muita coisa que vai ser polida nesse jogo aí. Ah, cara, então, é um jogo de desenvolvimento contínuo, né, cara? Então, é, essa coisa, né? E aí, o que vocês acham que vai rolar no futuro, né? Vocês acham que vão rolar 1.4, algumas mudanças nesse novo, nesse gameplay que a gente vai receber agora, ou vai ser uma coisa que vai ser um DLC, alguma coisa maior? Então, cara, gente, eu... mês passado, a Frontier, ela registrou um nome, uma marca nova, né? Eles registraram uma marca chamada Elite Deadly. E é interessante essa escolha, é bem peculiar, porque na progressão, tanto do jogo original, que só tinha uma progressão, como o nosso Elite Dangerous, que tem três progressões, a progressão de combate do Elite Dangerous, depois do Dangerous, vem o Deadly. Então, o pessoal está especulando bastante que esse vai ser o nome da primeira expansão que a gente vai receber. E outra coisa também... A expansão vale... paga, né? É. Isso, das expansões pagas, é. Isso. E outra coisa também que é interessante saber é que a Frontier, esse ano, vai ter apresentação na E3, gente. Então, é bem provável que eles vão anunciar alguma coisa interessante pra gente. Que é semana que vem. Isso. Interessante. Eu acho. Então aí, dedos cruzados aí pra que seja uma expansão aí. É, mas eu acho que agora, cara, eles vão gastar um pinho. Claramente corrigindo pequenas coisas relacionadas ao balanceamento. Eles desde sempre eles falam muito que eles querem balancear a questão do que você. De onde você tira seu dinheiro, o que, que você vai fazer, tudo mais, entendeu? E eu tenho visto que o pessoal no Reddit mesmo tem falado muito disso. Tá todo mundo querendo que agora eles parem. Entendeu? Já tem conteúdo, bastante conteúdo, vamos ser sinceros. E o pessoal quer balancear tudo, desde questão de armamento, questão de energia, tudo mais. Questão de onde você tira dinheiro. Entendeu? O pessoal quer agora que foque no que já temos. Entendeu? E aprimorar pra ficar tudo bem equilibrado. Aí, a partir de aí, eu acho que seria bom já pensar num próximo, uma coisa maior aí, que é a próxima coisa que vai vir, né? É, eu falo uma coisa pra vocês, cara. Essas naves novas que lançaram aí, não tô muito animado com elas. A cada lançamento de naves, eu percebo que as naves antigas estão ficando pro passado, tá? Naves como Eagle e Viper, que são as queridinhas da galera... Por exemplo, você pode ter certeza que a Viper vai ser deixada de lado por causa da Imperial Courier. Tá? Com certeza. É uma nave que tem 3 medium hardpoint. É uma nave que pula até 16, 17 light years. Você gerencia a energia dela muito melhor do que uma Viper. E a nave, assim, a nave não tem a manobrabilidade que uma Viper tem. Você pode esquecer isso. Entendeu? Mas a nave tem aí uns pontos positivos que a Viper não tem. E eu tô com medo das próximas expansões, as próximas naves que vierem, essas primeiras naves que a gente tá aí acostumado, elas vão ficar meio que esquecidas, viu, galera? E não vai ter esse tipo de balanceamento. Eu tô em muito relação a isso, com isso. Em relação a isso, eu não fico muito preocupado, porque... Esse jogo, ele é um jogo que é como a gente conhece no mundo do desenvolvimento como beta perpétuo, né? Pelo menos é a intenção do Braben, do David Braben, é que esse jogo seja um beta perpétuo. Ou seja, mesmo que continue, mesmo que saiam atualizações e tal, ele quer continuar sempre adicionando coisas novas, como se o jogo fosse lançar ainda, entendeu? Então, uma coisa que eu tenho praticamente certeza que vai acontecer é o que a gente vai receber periodicamente, quando, conforme formos recebendo atualizações com conteúdo,
a gente vai receber atualizações com balanceamentos para esses conteúdos, porque o jogo ele é desenvolvido de maneira progressiva. Então quando chega um momento assim que eles param e falam assim, não, agora é o momento que a gente precisa balancear, porque senão não tem como continuar. Aí eles vão parar, vão fazer todo um patch para balancear, e aí sim é que vai retomar a adição de novas features, né? O que a gente chama no mundo do desenvolvimento como feature freeze, que é o congelamento de funcionalidades, né? Não adicionar mais nada novo para correção de bugs e balanceamento. Eu vejo isso acontecendo com Elite. Cara, o que eu não vejo acontecer com Elite é balanceamento correto, né? Mas eu acho que isso é um papo para um próximo podcast. Mas eu falo para você que os desenvolvedores de Elite Dangerous, da Frontier, não sabem balancear um jogo. Tá aí a prova para você, é a Python. É uma bosta então, de uma nave hoje. É como eu digo, a Python, por exemplo, a Python... Todas essas naves que a gente fala são muito desbalanceadas. Mas por que elas estão desbalanceadas hoje? Porque elas só foram, elas foram pensadas para quando elas foram adicionadas. Você vê hoje a Courier ela hoje está sendo adicionada e os stats dela, tanto da Courier como da Diamondback, elas estão sendo adicionadas hoje, então os stats dela são pensados para hoje. E todas as outras naves, desde que foram adicionadas, nunca foram modificadas os seus estados, entendeu? Foram sim. Isso só vai mudar. Todas as naves antigas foram modificadas e nerfadas. A Type 9 foi nerfada. A Asp foi nerfada. Eagle teve algum nerf também. A Python, ela foi nerfada no 1.2, gente. Entendeu? E eles. Cara, a Python, ela tá com uma manobrabilidade igual a de uma Type 9. Entendeu? É tão horrível, tá vendo? Cara, ela foi mal balanceada, porque eles não sabem balancear o jogo. E esse é o problema, é o porém. Entendeu? Eles estão ouvindo muito a comunidade, eu acho que eles não têm desenvolvedor que tá jogando o jogo realmente ali. Entendeu? Então a galera começou a morrer pra nego de Python. Esse foi o caso. E a galera começou a chorar no fórum. E aí acabaram com a nave. Uma nave que é pé de médio e que tem uma manobrabilidade de uma Type 9, cara. É um absurdo isso. Apesar dela ainda ser muito boa em outros pontos, o problema é que ela, cara, nerfaram totalmente. Assim, realmente ela era muito mais manobrável do que deveria. Mas o problema é que quando eles resolveram nerfar, eles cortaram tudo, assim. Ela é horrível. Bom, eles ficar usando manobra. Eles ainda tem naves pra lançar. Então talvez eles nerfaram porque tem uma coisa no futuro que a gente não sabe. É uma coisa que vale lembrar, é que a gente ainda tá bastante longe do objetivo que foi lançado no Kickstarter ainda, das naves, do número total de naves jogáveis, uhum. Que são, se não me engano... 38, né? 33? 30? Rapaz. É 20 e poucas naves, né? É 30 ou 20 e poucas naves? São 33, coisa. Se a minha memória não me traz, são 33. Mas enfim, a gente ainda não está perto desse valor e a gente ainda vai receber atualizações gratuitas. Detalhe, essas naves todas vão entrar gratuitamente. Entendeu? Isso. E bastante suficiente para que todos esses problemas que a gente tem hoje sejam corrigidos daqui pra lá. A gente ainda tem um caminho longo pela frente no desenvolvimento desse jogo. E acho que agora não é hora pra jogar a toalha e dizer que o jogo tá ruim e vai ficar assim pra sempre, entendeu? Uhum. Muita coisa pra rolar. Eu sinceramente gostei muito desse update. Não, eu particularmente gostei bastante. Eu gostei também, cara. Mas algumas coisas eu acho que tem que ser remodelada aí. E os caras têm que enxergar mais aí, mais longe do que estão enxergando, entendeu? Porque para um jogo ter atualização durante 10 anos, ele tem que ser um jogo também mais facilitado nas coisas. Ninguém quer ficar parado fazendo tudo mecanicamente, entendeu? Se o jogo continuar com essa ideologia, essa política de tudo você tem que fazer no manual, sabe? Desculpa aí, cara. Ninguém vai ficar jogando isso aqui 2-3 anos. Entendeu? Vamos ver o que vai rolar, né? O jogo lançou não faz nem 6 meses, né?
E a gente já recebeu 3 updates. E vamos ver o que vai rolar. É, esse Power Play foi muito bom mesmo, cara. Vamos esperar ele ser lançado agora e polido, né? É, vamos digerir, né? Eu acho que hoje foi bom, a gente falou um pouquinho do Power Play, falou um pouquinho das novidades que a gente teve. As correções, teve muita correção. A correção mudou o som. O Constantino vai mandar pra gente alguns vídeos sobre a mecânica do jogo e a física, talvez que ele ache que mudou pra gente. E acho que é isso, alguma coisa que a gente dá pra falar, alguma coisa mais agora? Ou... Eu acho que por hoje tá bom. É, eu também acho que tá acho muito que tá bom. Já extrapolamos, a gente falou que a gente ia fazer esse podcast coisa em 20 de 20 minutos. 20 minutos, mas... é, já fomos pra 40 e... Fomos pra 40 e estamos falando ainda, né? Muita coisa, né? Eu queria agradecer, obrigado a todo mundo que está assistindo ao vivo aqui. Eu queria agradecer o Constantino, o Wise, o Talboni, muito obrigado aí, galera. É isso aí, boa noite para vocês aí. Valeu, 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 boa noite. Então daqui umas 2 semaninhas a gente vai digerir um pouco mais o Power Play e vamos ficar sempre de olho para saber o que, que o Barba e o pessoal lá da Frontier vai mandar para gente. Fica ligado, não esquece, a gente está no Facebook, tem os nossos canais no Twitch, a Elite Dangerous Brasil, que é o nosso amigo Constantino do canal Game Pro. E estamos aí, só procurar a gente, vem aí jogar Elite pra gente, bater papo, se divertir. Até a próxima vez, abraço. Vamos então.